Oi, gente. Não se fala em outra coisa. O rei Charles III do Reino Unido foi coroado nesse sábado 6. Com a coroa de St. Edward na Abadia de Westminster, em Londres, a cerimônia ocorreu quase 8 meses após a morte da Rainha Elizabeth II, a mais longeva da história britânica. Aos 74 anos, Charles assumiu a função em um momento delicado, com a economia britânica pressionada pela inflação e pela família real envolvida em uma série de polêmicas. Bom, todo mundo sabe. Mas nas redes sociais foram muitos memes, foram muitas brincadeiras, e esse reinado, que é o mais famoso do mundo, bom, tomou conta geral de muita gente. E aí, você gostaria de um rei para o Brasil e a princesa Diana nessa história? Bloco social. Tchau, tchau.